nós tendemos a correr atrás dos pensamentos. Então, eu percebo exatamente quando nós estamos com a mente cansada, é quando estamos preocupados, estressados, o que é que acontece? Nós ativamos esse programa de sobrevivência e você fica repetindo os mesmos pensamentos. A neurociência moderna mostra que nós temos por dia de 60 a 70 mil pensamentos e a grande maioria das pessoas, se você não tiver esse olhar atento para o que você pensa a mesma coisa do dia anterior. Fica dando correndo atrás do mesmo pensamento. E quando a gente vai atingindo essa maturidade espiritual e a RQC, eu acredito que esse é o grande mérito, né? É que até nos surpreendeu. Esse foi o objetivo que a gente criou, foi exatamente ser um acelerador. Quando eu tive essa primeira ideia e compactou com a Eveline, né? E se a gente conseguir algo, uma tech que acelere o processo, nós vamos ajudar as pessoas a irem mais rápido. Só que está indo num nível até surpreendente para nós, né? Porque a maioria das pessoas aumenta 5 pontos, ou pouco mais de 5 pontos ao longo da vida, e a gente tem as pessoas subindo 100 pontos, né? Na minha amiga, na Keida, que fez agora o RQC Online, ela subiu 100 pontos na formação, ou seja, ali durante um dia de formação, menos de um dia, na verdade, né? E vocês estão subindo num processo acelerado, onde várias pessoas já chegaram à frequência do amor. Então, isso mostra esse campo de possibilidade que nós podemos. Essa entrega, né, que você está trazendo aí com tanta clareza, né? Com tanta clareza, você está exatamente trazendo essa possibilidade.